Up, up, up. Corre daqui, dá atrás, atrás. Bora ficar escondido na trincheira. Tem uma vindo nas trincheiras minha. Não, fala vir 4 vir não, fala no 4 vir não. Vai morrer? É, o quê? Tem um Humvee no rolê. Tem um Humvee no Romeo 5. Vão fica. É o caminhão, o carro. Não é tanque, é o outro. APC, isso aí, nome APC, APC. Olha, o Discord tem um sistema automático de desligar a chamada quando tem ninguém na chamada, corno, que miserável. O cara tá jogando morteiro aqui, cara. Tô pra caralho, tô até jogando em live, vai tomando caneco. Aqui o offline aqui no teu caneco, olha o caneco. Sabe que a gente vai. Ô, o Felipe vai entrar na cal, Felipe vai entrar na cal, parceiro. A infantaria vai chegar. Tá bom, eu sou o Canadá.
Beleza. Ô, eu vou. Tem muita pessoa pra entrar ainda? Como é que é? Tá tudo lotado, tô bora no cu. Sério? Vixi. Deixa. O homem já fez. 91? Então ele tem mais. Deixa eu ver como é que é. Mas no que tá vazio isso aí. Tu, Blitcher, Blitcher. Eu aqui. Que... Tu consegue pegar a porra de uma T, viado? Como é que você tá? Você tá... Nossa. Nossa, tem um... Pera aí. Consegui entrar, parceiro. Nossa, Yamaha. O kit AT? Yamalia. Consegui pegar aqui já. Pegar. Nossa, ruimzão esse mapa, meu. Beleza. Coisa direito. Bem bravo aqui. Que foi? Ah, dor, mano. Porra. Pega ele, pega. Pega. Sim. Vê que tá cheio pra caralho. Mano, é, o time tem menos gente tá ganhando. Que porra é essa? Mano, os caras estão. Eles estão duas vezes abaixo. Os caras estão com 46, a gente tá com 51, mano. Não faz nem sentido isso. Vê se eu entrei no seu time. Não, não tem como você tá no meu time, caralho. Mano, os russos tá com 46 pessoas jogando no jogo, cara. No jogo que é o máximo é. No máximo é 50. Vocês tá com 51, até eu. 51, cara. A gente tá roubando e tá perdendo ainda. Ai, é. Cadê o Felipe, mano, nessas horas? Pô, Felipe, vai pra Rússia, mano. Pera aí, vamos ver se... Não, eu não pode. Eu sei o que acontece. Lembra? Ser banido e os caralho, a gente espera pra essa partida. Tá acabando. Ah, a gente vai continuando a limpeza aqui. Eu vou pôr isso aqui, o seu... Quando o Romeu ficar neutro, a gente avança. O seu áudio... Fudeu, galera, ele me viu. Fudeu, galera. Pera aí. Fala alguma coisa. É um cadáver. Fala alguma coisa pra eu ver se você tá falando. Tem uns 9. Ai, beleza. Não, não se preocupa, não. Caralho, mano. Que específico tá isso aqui. Caralho, não, que p***. Vou criar um squad aqui, aí o... Mano, do porra. A bandeira lá tá caindo, então bora ajudar. Mano, não tem ninguém, Romeu, mano. Meu pai, tem gente pra... É óbvio que tá aqui, todo mundo tá atacando essa merda. Nossa, de céu. Vou mandar uma calma. Oh, fiquei sabendo que tem muita gente em Romeu, cara. A direita de... São 10, Romeu. Vem, porra, vai lá, vai, Romeu. Eu sei lá, não tô vendo o mapa. Ah, é que se ferrar. Sou infiltrado agora? Ser realista demais, Ju. Direito é o nosso aliado. A gente tá avançando. Pô, os caras tão vendo que não tem o meu árvore, não, mano. Meu 3. Tem um APC perto da minha posição, aviso 7 e o APC. Médico, revista. Calma, calma, que os caras estão jogando granada essa porra. É aliado. Mano, tipo, tem um APC pro nosso lado, cuidado. Deita. Tem, pega o kit do cara aí. 7 em W tem um APC. Mano, como assim? O helicóptero deles ali? Helicóptero. Nossa, helicóptero desceu o inimigo, o meu. Ouvindo?
aqui e eu vi uns vultos. É aliado, aliado. É 3, não é? 3. No W, acho que dá não. Atenção à direita, capivara. Atenção à direita. Direita. Desceu muito cara ali, mano. What the hell? Calma, cadê a galera? Pede médico aí no... Pede médico no mapa. Tem que tomar banho. Mano, eu tô no meio do nada aqui, eu não tô vendo filho da puta nem. Vocês acham que eu vou trocar o circo? Tá doido, dá a minha porta. Ok. Deixa eu ver aqui aberto de calor. Merda? Nossa senhora. Você nem parece. Ai. Acho que eu tomei esse tiro, caralho. Supply aqui. Me leva a plaquita de sal, tá me catando. Graças a seu merda! Filho da puta! Maluco! Desgraçado! Mano, de onde esse cara tá me atirando? Tem gente pra caralho aqui, mano. Eu sei, pô. Finalmente também. Tem gente pra caralho aqui, pô. Tá seguro? Mano, cadê esses caras? Mano, cadê esses caras? Mano, tem um helicóptero aqui na minha cola, velho. Que porra é essa? Ah, não, é meu. Eu tô sem parceiro. Cadê o Felipe, mano? Vou mandar mensagem pra ele. Mano. Quem tomou dead nasce em C10. Pô, líder, mano, minha frente é só branco, não consigo ver nada. Pode pegar a posição? No próximo lugar, por favor, líder. Só ver se aqui tá seguro ainda. Tô escutando um tiro. Passa o comando aí, por favor. Tá comando pra quem? Pra mim. Pronto. Mano, os caras é branco, mano. Por que eu enxergo os caras? Passa o comando pra tudo de novo. Não, se quiser pode ficar aí. Eu sou de São Paulo, só. Yeah, Roger. Só porra é um Mercedes. Vou subir pra cima. Meu planazo. Como eu falei, eu vou deixar separado o ponto do banco. Deita, achei. Que ali, menino? Que porra que é aquela ali? Epa, B. Capivara, qual que é o kit? Positivo. Tá merda. Informa aí, amigo. Yeah, requesting supply drop. Fazendo aí, capivara? Plantando a bomba que você falhou. Calma aí. Mas plantei, fudeu! Achei que era pra já plantar. Por isso que eu te perguntei, ô seu merda. Eu só cheguei lá plantando a bomba. Do cara, maluco. Capivara, vem aqui, já vou plantar a bomba. Aí depois. Tá fazendo live, velho? Eu tô. O que você tá fazendo aqui? Eu tô plantando a bomba. Fudeu. Depois de 12 dias,
positivo. O carro, bora. Cuidado, tem sniper aqui na minha posição. Mano. Cara. Agora iremos fazer outra. Vamos destruir outra. Nossa missão vai ser. Morder. Avisei pros caras que tinha cara aqui, o comandante falou que não tinha, aí do nada a bandeira caiu. Você acredita? Esse fudeu, pô. Mas... Você não viu o mangá, então não pode falar do anime. Caralho, que porra é essa? Opa! Recarrega C4 aí, recarrega C4 aqui na sua. Caralho, mano, eu vi uma... Esse é inimigo. A gente vai atacar. Tem meu amigo. Obrigado. Na cabeça dele. E aí, vai precisar de fogo. Tá, mas para o carro muito antes. Mano, de onde vem esse tiro, velho? Sim, a gente vai parar aqui, ó. A gente vai atravessar o mapa e vai parar aqui, ó. Tem morteiro lá, velho. Bom, a gente já matava esse morteiro, filho da puta. Bora, capivara, desgraça! Ele tô aqui dentro! O seu time ainda! E avançar a pé. A gente vai chegar bem perto deles pra atirar, tá? Não vamos atirar de longe, porque senão vai ter que ver. Mobile, volta aí, foba inimiga e G10 Cap3. Pode botar. Cap3. Aqui. Tá, já spot aqui. Comemoração. Nossa, o cara me salvando. Viado, tinha um cara aqui, bora, cara. Baixo, cara. Tem cara lá na frente, N. Beleza. Tem me tiro lá do N, cara. Fica esperto. O Felipe vai jogar o Felipe. Mais esburacado que o interior São Paulo. Cadê o Felipe? Chamei na cal. Só que é na cal ele direito. Você, eu tô no meio da... Não eu posso também, te explicar. Mano. Mas eu sou muito importante, você é só um mau soldado. Vai se fuder, pô. A gente devia primeiro pegar esses moteiros. Né? Deixa eu ligar pro Flaups. Flaups mais. Oi? Lembra, só que tira a c... bem perto. Geral, o computador tá meio fodão aí. Tá lá arregaçando. Ô, louco, fala isso pra mim, não, viado. Mas talvez seria melhor a gente primeiro avaliar o terreno e aí... Lá dentro é... Dele, igual lugar que a gente tava, né? Pegou numa PC aliado nosso. 330, eu acho. Não sei se é o cara. Acho que eu sei. Vai pela só a cabecinha dele lá. Os caras correr pra trás vai tomar. Eu sei, tem N lá na frente, lá. Cadê, Felipe? Bora! Acelera! Lá é um complexozinho, igual que a gente. Bandeira não tá caindo, galera. Como tá? Nossa senhora! Para que eles podem descer correndo pra cá, atenção. Como tá a bandeira, o meu tio? O cara sabe inglês. Capivara, acompanha o Bob. Bota pra direita aqui um pouco. Ingrains. Capivara,
E o Bob... não sei se aqui é uma porra lá na frente. Tô olhando quem ele é. Um aliado, mano. Eu dei um tiro nas costas do aliado. Não, ele não é aliado, não. Até o líder, entendi. Calma, calma. Nossa, mirei no ch... Dei um tiro na árvore, lá no topo da árvore. Vai tomar no cu, que porra é. Bora, rapaziada, fazer algo. Oh, o cara no 30, cara. 300 LOL. Tudo passando. Moitado, ó, moitado. Ô, o cara no 300, cara. Tem cara no 300 aí na frente, viado. Tem muito cara aí, muito cara, parceiro. Agora já planta C4. Mete bala, isso mesmo. Tô fazendo 4 na mão. Nossa, cara, meu, tem um bala. Estranha Fob e a C4. Positivo. Plantado, corre. Maluco. Mano, sabe quem tem vantagem aqui? É no... É. Destruir aqui, vou destruir as pop. Baixa. Pega a munição aqui deles aqui, ó. Tá no chão aí. Eu. Planta mais um C4 lá, planta mais um C4. Peguei um. Peguei. Já chegou, né? Peguei. Nossa, o cara parece uma árvore. Nossa, matou um aliado. Desgraça. E eu falo que peguei. Plantado. Não é possível que eu matei o aliado. Eu matei o... Nossa. Carregado. Ah, vai se fuder, mano. Como assim? Sua situação. Mais uma? Beleza. Ingressa. Vamos fazer uma. Ah, não, você é nosso. Bota. O cara pede ajuda na defesa, mano. É, bem pra defesa, cara. A gente vai lá, vai fazer uma foda aqui só. E aí, Macaco? Porra, vai se fuder, mano. Nossa. Oh, eu... Vai lá. Eu fui banido. Por quê? Porque eu matei o administrador. O cara é NN. Ah, boost de poder, isso aí. Os médicos da cobertura. Oi, louco. Tem um cara ali, ó. Vagabundo. O comandante colocou o símbolo de FOB aqui no mapa. Perto de nós. Velho, que porra é essa, velho? Esse fuder, mano. Como é que eu ia saber, mano? O cara é branco, mano. O mapa é totalmente branco. Vou dar tiro nessa porra, mas não. Vamos correr pra lá, mano. Vai recarregar e vamos lá. Vamos correr pra lá. Não, se eu tivesse matado um aliado. Normal, fica de ser porra nenhuma. Não, vai se fuder, cara. Carregar. Ô, esse é relaxo, velho. É, ele quer que isso foi bom, essa prova aqui. Tá, vambora. Ah, mano, que porra. Sua solicitação para ingressar nesse... Ah, vai se fuder, cara. Eu sabia que ia acontecer alguma coisa. Agora se vira. Mano, você relaxa, viado. Relaxa absurdo. Fala no servidor, pede desculpa, sei lá. Tudo aqui de anti-inimigo, atenção. Não comeu a abelha ninguém. Como assim entrar no servidor? Eu vou. Disco. Eu vou trocar perfil, parça. Não. Dá sempre dá certo. Square. Ô, mano, pelo menos essa primeira vez você não foi banido por racismo. Olha que bom. É uma vitória. Assim que a gente estiver em área de bandeira, a gente vai ficar parado, tá? Cada um marca uma direção e ficar parado. Não tem. A gente tenta virar. É a mela.
Calma, mano, vai pra bosta, mano. Esse cara é muito lixo. Sei, sei. Nossa, beleza, valeu. Beleza, era de bandeira aqui já. Um pouquinho mais pra frente. Tranquilo. Vamos segurar aqui nesse relevo aqui, ó. Se quiser ficar deitado, se quiser ficar agachado, vem o inimigo aviso. Vamos esperar a bandeira subir. Mas tem inimigo na marca de infantaria? Tem, tem. Get moving to this position. Tá, tá todo mundo aqui já? Já. Não fica só, só não fica muito junto com a casa dos caras. Cadê? Né? Tá com a granada. Aí. Cadê? Vamos ver se já fomos aqui ainda. Seis. Tá. Vou fazer de dois em dois. Deixa eu olhar. Eu vou um pouquinho mais pra esquerda, né? Toma, deu certo, porra. Sempre dá certo. Ah, não deu certo. Ah, vai se fuder, que porra é essa? Os caras me baniram. Quantos tickets você tem? Quantos tickets você tem? Quantos você tinha na hora? Ah, eu não lembro, mano. Como é que faz pra entrar num servidor desses filhos da puta? Cria uma conta. Cria, nossa, uma conta nova do zero. Opa, não, não atirei nos inimigos. Vou ter que criar um altar, tipo, muito assim. Vai lá, médico. De boa, de boa, de boa. Tá de boa, mano, tá de boa. Pô, vai tomando cu, mano. Que porra é essa, velho? Só segurar a bandeira, rapaziada. Vai virar aí. Valeu. A gente vai ficar na defesa, tá, pessoal? Assim que a bandeira virar, a gente vai continuar aqui. É meio difícil vir da retaguarda, ó, Bob. Quem que tem na marca lá? Deu a FOB lá. Tá granada na marca? Não precisa. Não precisa. Segura. Que bosta, hein, mano? Vamos jogar o cara na primeira partida do jogo. Foi banido! Oi, eu sou o preto, hein? Eu sou o preto. Aí, pro lado esquerdo, né? Esse. Você olhar pra essa região toda. Vai saber qual que é esse. Tiro de AK, sentido arco. Mas não tem um visual. Ah, esse mesmo aqui. Se morrer, não desiste, tá? Não desiste. Helicóptero nosso aí. Já vi o dedo, mas não vou atirar. Aí, vai. Vai. Aí o cara. Ó, o cara de novo matando. Tu conseguiu, véi. Consegui entrar, vamos ver. Não tem visual, mas. Nossa, essa conta aqui é antiga, hein? Guilherme 55, cara. É o Gui. Você voltou então? Tá na. Quanto tem ticket? É só um pixel. Foi? Não, tô entrando no jogo ainda. Tá, você coloca a vírgula aí porque não dá pra entender, tá? Assim, estou falando da que você comprou, entendeu? Fica meio estranho. De novo aqui, vou ler de novo pra você. Aqui, tá lendo como se tivesse, não tivesse vírgula. Não tô falando. Tô falando a que você comprou. Tô com dois na minha marca. Um na minha mira. Calma, não olha. Tá, você coloca a vírgula aí porque não dá pra entender, tá? Assim, não estou falando aqui. Deixa eles passar, que a gente, se a gente pegar a bandeira. Eu vou fazer aqui, eu vou fazer aqui. Se tivesse vírgula, não estou falando. É, avisa ele. Não, estou falando aqui, você comprou, entendeu? Bob, passa uma informe que a gente tá do lado oposto do inimigo, que eles estão na nossa frente, se eles precisam que a gente carregue aí. Uhum, falei já. Um correu pra. Os caras estão no cu, né, mano? Sabia onde é que eles estão direitinho. Imagina eu entrar e de novo, aí tá banido assim, aí tá escrito assim, banido por racismo. PC nosso. Estão aparecendo, ó, tem uns indo mais pro fundo, aquele não é o padrão
Tem inimigo ali pela região de E. Nossa, seria muito engraçado. 60 até 105, por aí. Eles vão passando, da região de 60. Nossa, 99 pessoas, cara. Vai se fuder, que merda é essa? Um na minha mira. O esquadrão 4 não matou. Não, onde que ele tá? Tá 105 na minha frente aqui. Acho que pra vocês tá entre o E e o 120. Nossa, 100 pessoas, certinho. Que porra é essa? Deitado, deitado. Não, troca esse mapa aí, senão eu vou ficar matando os caras mesmo. Tô nem aí. Mano, pega uma escopeta e vem aqui sozinho, começa a fazer uma coisa. Cadê o Felipe? Vou ligar pro Felipe, ô Felipe, cadê você, mano? Boa. É, acho que ele morreu, bicho. Ah, que porra é essa, mano? Tô banindo esse aqui também. Follows, right, Sultan. Calma, perdemos. Ah, que bosta, mano. Vocês ganharam. Oh, eu tô banindo essa conta aqui também, que caralho. O cara fica dando gif que nem um maluco, velho. Banido. É, comunicação abusiva. Ah, vai se fuder. Pô, a PC é muito pica, velho. Você acha que tem um... Banido 4 vezes por racismo, então não sei. Caralho, mano, minha equipe foi muito melhor que a sua. Por que que a gente perdeu? Jogo injusto, caralho. Não, tem dois, cara, a tua equipe matou mais de 10 pessoas. Meu, tem metade do lobby matou mais de 10. Mano, 16, 10, 12, 12, 11, 14. Caralho. O líder 10 também, comandante. Esse é o primeiro jogo onde os caras faz a... Os caras... Renas da cinza e se pode. Camisaia. Ca...